Tudo preparado. Podemos partir. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Acabou-se. Desfruta da viagem.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Mantenha-se à esquerda. À esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.